Bom, meus caros amigos conterrâneos brasileiros, para mim é uma grande honra poder participar deste momento e falar em nome dos governadores de mais uma parceria que se estabelece entre o governo federal, os governos de estado e as prefeituras municipais. Nesse momento eu quero parabenizar, cumprimentar a presidente Dilma pela sensibilidade e pela oportunidade das prioridades, dos focos que tem dado ao enfrentamento dos problemas no nosso país. O governo da presidenta Dilma começa com um foco que não poderia ser o prioritário, que é de combate à pobreza, de combate à miséria absoluta no nosso país. Mas é um governo também que tem a sensibilidade de enfrentar problemas, muitas vezes não previsíveis, como é o caso da crise mundial, e o governo, através de diversas ações na área da economia, tem conseguido minimizar os efeitos da crise internacional no nosso país. É um governo que tem tido a preocupação com a questão tributária, desonerando diversos setores para que a nossa economia não sinta maiores efeitos dessa crise. Mas é também um governo que entende que a saúde é, sem dúvida nenhuma, o maior problema que os brasileiros estão vivendo no presente momento. Qualquer pesquisa de opinião que se faça vai identificar que o cuidado à saúde, que a atenção à saúde é a principal reclamação, a principal queixa da população. E, nesse momento, são lançados dois programas importantes que atacam os principais gargalos do Sistema Único de Saúde brasileiro. A questão da oferta de leitos. Todos nós sabemos que a oferta de leitos hospitalares no nosso país tem se tornado deficiente diante da gravidade que tem passado os problemas na área da saúde. Então, com esse programa Melhor em Casa, boa parte dos leitos ocupados hoje em hospitais podem ser remanejados ou podem ser desocupados, melhor dizendo, oferecendo um tratamento mais aconchegante com a oferta do leito no domicílio, na casa do paciente. Obviamente, casos mais simples, casos que não demandem um acompanhamento intensivo, para o qual devem se reservar os leitos hospitalares. O Ceará já vem adotando essa estratégia. Nós temos uma rede de hospitais terciários, basicamente todos na capital, para serviços na área de cabeça, criança, doenças infecciosas, mulher, doenças do coração, e temos um grande hospital de retaguarda. E esse hospital de retaguarda já vem fazendo essa experiência que tem se demonstrado absolutamente exitosa. Portanto, o Ministério da Saúde, compreendendo e enxergando nisso uma oportunidade, lança o programa e passa a extensão desse programa a todos os estados e a grande parte dos municípios brasileiros. O outro programa lançado aqui, nessa manhã, é um programa que talvez ataque o principal gargalo da saúde, que são as emergências. A população está conseguindo aumentar a sua renda, a sua idade média, está conseguindo aumentar a sua renda, e isso acaba se transformando, pela elevação da idade
numa maior demanda de tratamentos hospitalares e pela elevação da renda e consequente aquisição de bens, principalmente veículos, automóveis, motos, amplia-se consideravelmente o número de acidentes e isso tem, associado à violência urbana, tem lotado as emergências de todos os grandes centros do nosso país. E esse, repito, se transforma no maior gargalo hoje da saúde pública brasileira. E o Ministério resolve enfrentar esse problema com o lançamento do programa SOS Emergências e, sem dúvida nenhuma, isso evitará ou ajudará a evitar o estrangulamento dos nossos leitos de emergência, das nossas unidades de emergência. Portanto, presidenta, ministro Padilha, eu quero me associar aqui nos cumprimentos pelas iniciativas, dizer que saúde requer soluções criativas, como é o caso do atendimento domiciliar ou esse programa Melhor em Casa, requer soluções de infraestrutura, como é o caso do programa SOS Emergência, que vai reformar, melhorar, equipar melhor e treinar melhor também o pessoal, passa por soluções que trabalham a educação da população através de programas de atenção primária de saúde, por programas de educação no trânsito, por programas de vigilância no trânsito, mas passa também, e eu não tenho dúvida disso, pela questão do financiamento. É fundamental que o país encare a questão do financiamento na saúde de forma consequente, responsável, sem temer lobbies, sem temer campanhas, que a gente sabe de onde partem e a que interesses têm o objetivo de servir. Portanto, eu quero, no momento em que o Congresso Nacional, já tendo votado na Câmara e agora sob a responsabilidade do Senado, discutirá a regulamentação da emenda 29, eu quero apelar ao bom senso, quero apelar ao espírito público do nosso Senado, no sentido de que viabilize mais, melhor condição de financiamento para a saúde pública brasileira. Gestão é fundamental, mas de nada vai adiantar boa vontade sem que a gente tenha o respectivo recurso financeiro para fazer frente a uma demanda cada vez maior de tratamentos e de recursos para a área da saúde. Parabéns, presidenta, parabéns, ministro, muito obrigado.